Ei, se você está cansado de se sentir impotente ao tentar se comunicar com a comunidade surda, eu tenho algo que pode mudar isso de uma vez por todas. Você já imaginou como seria incrível poder se comunicar fluentemente em Libras em apenas 8 semanas? E se eu te dissesse que isso é possível, mesmo com uma rotina super corrida? Fica comigo, porque hoje eu vou te mostrar exatamente como que isso pode acontecer com você. Eu sou o Madison Barreto, sou casado com a Raquel, ela é surda. Somos casados há mais de 13 anos e estou no universo da Libras há mais de 23 anos. E hoje vamos falar aqui sobre uma das maiores preocupações de quem começa o nosso método fluente em Libras em 8 semanas. Muita gente se preocupa com a falta de tempo. E eu sei como é isso. A vida é corrida, cheia de compromissos, parece que nunca tem tempo suficiente para poder aprender algo novo. Deixa eu te contar uma coisa. Você não precisa de muito tempo por dia para se tornar fluente em Libras. Deixa eu te dar um exemplo real. A Raquel, a minha esposa que é surda, e eu trabalhamos muito tempo para desenvolver um método que fosse realmente eficiente. Foram mais de 14 anos nesse processo. Eu lembro exatamente de uma vez que a gente estava gravando algumas das aulas do método, inclusive com outro professor surdo convidado, e mesmo depois de longas horas de gravações, a gente acabou percebendo que faltava algo na forma como aquelas aulas práticas de Libras tinham sido gravadas. A gente queria que fosse muito mais do que apenas ensinar sinais. Ficar entre nós, de ficar aprendendo sinais isolados, esse tipo de coisa, todo lugar aí já tem apostila de Libras, curso de Libras tradicional e até as redes sociais. A gente queria realmente trazer a verdadeira comunicação, a essência da Libras. Foi quando a gente teve a ideia de incorporar histórias reais e situações reais do dia a dia. Histórias reais que envolvessem pessoas reais, histórias reais de pessoas surdas, de pessoas ouvintes, situações de comunicações comuns do dia a dia que envolvam os mais diversos tipos de âmbitos. Mesmo num contexto mais informal, como dia a dia, compra, supermercado, padaria, açougue, esse tipo de coisa, até situações mais específicas, como de ambientes religiosos, de faculdade, de escola, de cursos, de ambientes profissionais, de ambientes de trabalho, de ambientes os mais diversos. Foi então que nós nos aprofundamos ainda mais em técnicas das neurociências cognitivas, e isso foi trazendo um nível de clareza e profundidade ainda maior para o método fluente em Libras. O mais curioso disso é que a gente queria que realmente essas histórias em Libras fossem tão envolventes para os nossos alunos ouvintes do método fluente em Libras, que realmente isso fizesse com que a Libras fosse talhada aqui na mente, e mais do que isso, no coração realmente, para gerar essa clareza e esse impacto profundo e fazer com que realmente a Libras esteja dentro de você, e mais do que isso, que ela flua de suas mãos com naturalidade na comunicação do dia a dia. O método fluente em Libras ele é perfeito para quem tem uma vida cheia de atividades e você pode estudar onde e quando quiser. Dentro do método tem vários vídeos curtos e especiais, tem materiais para você fazer download, baixar para o seu celular, para o seu computador, tablet, levar sempre com você e práticas de Libras que se encaixam na sua rotina diária. Para você ter uma ideia, para se tornar fluente em Libras em apenas 8 semanas, você só precisa de fazer uma única aula de Libras por dia. Uma única aula e assim você vai realmente se desenvolvendo na Libras. Mas eu sei que mesmo assim tem gente que ainda fala Max, mas uma aula por dia é muita coisa. Eu não consigo. Se você fizer 4 aulas por dia em 10 semanas, você já vai estar fluente em Libras. E se você fizer só 2 aulas de Libras de prática por semana... Em 6 meses, você vai estar fluente em Libras. Então, não tem desculpa mais. E quer saber qual que é melhor? Mesmo com esse pouco tempo diário, você vai conseguir absorver a Libras e se comunicar de verdade. Nossos alunos do método fluente em Libras, eles desenvolvem um nível de prática de sinalização de tal forma que eles realmente estão preparados para se desenvolver
cada vez mais. Por exemplo, a Val, que achava que nunca conseguia aprender por falta de tempo e hoje é fluente e consegue se comunicar com a comunidade surda com confiança, entendendo e se fazendo entender. Inclusive, ela usava até do horário do almoço dela para poder complementar os estudos com os materiais que ela tinha baixado para o celular dela. Aqui você vê, por exemplo, a minha sinalização, percebe? Esse nível de sinalização aqui, obviamente, é de muito mais anos. Mas a grande questão, quando você vai observando, por exemplo, a sinalização da minha esposa Raquel, que é surda, ela tem um jeito mais doce de se comunicar e de se expressar. E dentro do método Fluente em Libras tem práticas que ela quem desenvolveu justamente para você desenvolver leveza na sua prática de sinalização. Mas, para além disso, aqui você já deve ter visto esse estudo de caso com a minha aluna Luana, que saiu praticamente do zero na Libras e em 6 semanas se tornou fluente em Libras. Inclusive, nesse dia aqui da entrevista que eu estava fazendo com ela totalmente em Libras, tem um momento aqui, eu não sei se eu vou conseguir encontrar ele aqui, mas tem um momento muito interessante em que o filho dela aparece aqui durante a gravação. Então, assim, o mamãe, aqui eu não consegui encontrar, mas o mamãe com o filho pequeno conseguiu ter o tempo adequado e mesmo trabalhando fora também para poder se tornar fluente em Libras e você também pode. E aqui você vai descobrir o seguinte, por que que o método Fluente em Libras consegue, através dele realmente, você se desenvolver tão profundamente assim na Libras? Tudo isso começa exatamente com as neurociências cognitivas, que são uma das bases do método Fluente em Libras. A neurociência tem mostrado que a aprendizagem imersiva e contextualizada é muito mais poderosa. Agora, o que que isso significa realmente? Significa que ao invés de você ficar lá decorando sinais isolados, sinais soltos, dentro do método Fluente em Libras, você absorve a Libras com histórias, com classificadores e contextos reais. Isso vai ativando várias áreas do seu cérebro ao mesmo tempo. Ativa a região do seu neocórtex, que está relacionado à sua razão, ao seu pensamento lógico. Ativa o seu hemisfério direito do cérebro, que está envolto de histórias, envolto do uso desse espaço de sinalização, envolto do uso dos indexadores da Libras e também vai envolver, claro, o seu hemisfério esquerdo, que é o hemisfério da linguagem. Mas, para além disso, vai ser ativado poderosamente o seu córtex visual, que é justamente essa parte posterior aqui do cérebro, que é responsável pela visualidade e que quando você aplica o método Fluente em Libras na prática, da forma como eu oriento lá as práticas, com as orientações e tudo mais, isso envolve e ganha ainda mais vida. Por quê? Porque a Libras é uma língua visual e cada uma das práticas desenvolvidas dentro do método Fluente em Libras tem justamente por objetivo te ajudar a explorar todo esse potencial da visualidade da Libras, mas ativar isso realmente na sua mente, mesmo você sendo uma pessoa ouvinte. Os surdos desenvolvem isso naturalmente, mas com as práticas do método Fluente em Libras, você vai desenvolvendo isso cada vez mais. Isso vai fazendo e impulsionando com que a sua absorção da Libras seja muito mais rápida, prática e duradoura. Quando você, do jeito tradicional, você fica lá aprendendo de forma fragmentada, do jeito dos cursinhos tradicionais, você acaba decorando sinais, decorando regras gramaticais. E isso não te prepara para uma comunicação real. Na verdade, essa frustração de tentar e não conseguir ativa a sua amígdala no cérebro. E a amígdala, ela faz com que sejam liberados vários hormônios de estresse no seu corpo. É por isso que tanta gente, no aprendizado da Libras, ao invés de se sentir desenvolvendo e avançando, se sente, na verdade, é frustrado. Mas, com o método Fluente em Libras, você vai tendo um aprendizado, uma absorção da Libras que envolve o seu cérebro límbico e que torna isso tudo muito mais emocional, só que de emoções positivas. Porque à medida em que você vai realizando as práticas, a cada semana, a cada episódio dessas histórias em Libras, você vai realmente ativando a sua cognição linguística e envolvendo ainda mais o seu desenvolvimento. No método Fluente em Libras,
Nós utilizamos a imersão neurolinguística, que ela vai respeitar justamente o ritmo do seu cérebro e vai impulsionar o seu aprendizado. Vou te explicar melhor. A imersão neurolinguística significa que você é exposto a Libras de uma maneira em que o seu cérebro vai absorvendo isso naturalmente. É como aprender a dançar. Você não decora cada passo isoladamente, mas você aprende a se movimentar com fluidez. Isso envolve a ativação dos seus neurônios espelho, que são responsáveis por imitar e aprender através da observação. Quando você vê alguém sinalizando em Libras, na estrutura correta da Libras e como a Libras realmente funciona, o seu cérebro começa a replicar esses sinais internamente, tornando a sua absorção da Libras muito mais intuitiva e natural. O problema é quando você tem um contato com a Libras feita de um jeito errado, de um jeito mecânico, de um jeito que não é o que os surdos usam no dia a dia. Porque isso faz com que a sua aprendizagem da Libras se torne robotizada. É por isso que tanta gente acaba travando no aprendizado da Libras tradicional. Mas com o método Fluente em Libras, você poderosamente ativa os seus neurônios espelho justamente com práticas específicas que vão impulsionar o seu desenvolvimento. E justamente por isso, dentro do método, os seus professores de Libras são professores surdos. A Raquel e o professor Maurício. A Raquel é minha esposa, que eu mostrei agora há pouco no vídeo. E tem um detalhe aqui. A cada aula, a cada prática, você sempre tem as minhas orientações. Além disso, o método é desenhado para criar conexões emocionais profundas. Essas histórias que são contadas, a gente mostra exatamente a cultura surda de uma maneira que você realmente se envolve e se diverte. Você não apenas está aprendendo o sinal, na verdade você não está aprendendo, você está absorvendo eles. Você está vivendo a Libras, vivenciando. Isso faz toda a diferença. Eu me lembro de um dia específico em que eu estava trabalhando numa reunião com 55 funcionários surdos. Eu trabalhava coordenando esses funcionários. E no começo eu sentia que a minha comunicação não estava fluindo como deveria. E então eu percebi nos dias seguintes, analisando por que eu não estava conseguindo ter a comunicação com eles como eu deveria, que o problema era toda a forma como eu tinha aprendido Libras até então era com sinais isolados, era com frases decoradas, decorando coisas da Libras, e que isso não era suficiente. Eu precisava de algo mais. Eu precisava de entender e sentir a cultura surda. E assim começou o meu desenvolvimento e aprofundamento na Libras para eu poder, anos mais tarde, junto com a Raquel, já casado com ela, criarmos o método Fluente em Libras. Então, se a falta de tempo é o que estava te segurando, saiba que sim, você pode se tornar fluente em Libras com uma dedicação diária de pouco tempo. E na nossa abordagem, você vai ter todo o acompanhamento necessário para você realmente ter a tranquilidade de estar se desenvolvendo cada vez mais na Libras. E sempre tendo a clareza e a segurança de que você realmente vai se tornar fluente em Libras, passo a passo. Vai ser a realização de um grande sonho. Você vai poder contar histórias em Libras, como, por exemplo, essa história aqui que a Luana estava contando. Nessa história, que é a história dos três porquinhos, que é ótima para você contar metáforas, ilustrações para crianças surdas, mas, para além disso, essa sinalização eu estava fazendo depois de 6 semanas de prática aplicada com o nosso método, você pode também contar histórias envolventes do seu dia a dia e de todas as coisas. Cá entre nós, a vida é feita de histórias. E é justamente quando você sabe contar histórias, quando você sabe sinalizar desse mundo incrível que está ao nosso redor, que você começa a realmente ter a segurança e a tranquilidade para você passar a mensagem para os surdos. Aulas nada mais são do que narrativas, histórias. Os acontecimentos do seu dia a dia nada mais são do que narrativas, histórias. A entrevista que eu estava fazendo com a Luana nada mais são do que narrativas, histórias que estavam sendo contadas. As situações de interpretação no ambiente da igreja ou de sua religião, por exemplo, nada mais são do que narrativas, histórias. Quando você encontra as pessoas, seus amigos, o que você faz? Você conta histórias do seu dia a dia. Você pergunta, você se envolve, mas sempre são histórias. Então, aqui você vê exatamente esse momento desse desenvolvimento quando você vai aplicando histórias no seu dia a dia. Gente,
A vida é incrível e repleta de histórias. Quais histórias você quer vivenciar? Quais histórias você quer contar para os surdos? Nessa história aqui, por exemplo, a Luana estava vendo o Maurício, nosso professor surdo, fazendo a contação de uma história em Libras, uma história muito interessante, muito divertida, de um velhinho. Ouve um trechinho aqui, por exemplo. Ah, toda bonitinha, abraçada comigo. Oh, que lindo. Ah, aí comecei a chorar, tristeza, depressão. Ah, aí no hospital veio a enfermeira. E aí começa a conversar, o que é que o senhor está sentindo? Ah, eu tô triste. Ah, não, o senhor está ficando depressivo, o senhor está ficando muito triste. Não pode, o senhor tem que se animar, se motivar. Abrir sua mente para novas coisas, fazer exercício. Vai ser bom se eu sair, ver novas coisas, é importante. Ó, o médico vai encaminhar o senhor. Aqui o médico está encaminhando, certo? Aí o senhor vai e faz tudo o que ele falou. Ah, tá bom, deixa eu ver aqui. Ó, aqui é foto, uma saudade. É muito legal isso aqui, porque a continuidade dessa história aí, o velhinho resolve que ele vai voar de paraquedas. É muito legal mesmo. A parte mais legal da vida é quando você realmente realiza seus sonhos. E se você tem o sonho de aprender, se desenvolver e avançar na Libras e se tornar fluente em Libras, imagina a realização de você poder, como a Luana aqui, não apenas entender a Libras, mas conseguir passar essa comunicação. Conseguir passar da Libras português, do português para Libras. Ó, nesse exato momento, estão abertas as matrículas para o nosso método fluente em Libras. E eu sei que provavelmente você deve estar curioso para entender melhor como que funcionam as aulas por dentro. E por isso, eu preparei uma aula experimental completa do método Fluente em Libras. Tem um link logo aqui abaixo. Você pode clicar lá, vai abrir uma página. Nessa página tem um vídeo onde eu falo mais sobre o método Fluente em Libras. E então, logo abaixo, tem uma aula experimental completa do método. Eu vou aprofundar nessa aula nos aspectos das neurociências cognitivas, os bastidores do método, vou mostrar o método por dentro, vou mostrar algumas das práticas do método, alguns dos materiais que você vai ter acesso lá dentro, vou explicar como que o método funciona por dentro, enfim. E então, você pode clicar lá para conversar com o meu time no WhatsApp, tirar todas as suas eventuais dúvidas ou perguntas que você tenha, e também tem um outro botão lá que você pode clicar e fazer a sua inscrição, a sua matrícula no método Fluente em Libras. E ó, tá vendo a Luana aqui? Ela fazendo a interpretação desse conteúdo aqui para o português? Pois é, algumas semanas antes disso aí, ela tinha me pedido, Madison, por favor, me ensina, eu quero aprofundar mais, eu quero saber como interpretar. Olha o que aconteceu aqui. Nesse dia aqui, essa gravação que está acontecendo aqui, eu estava treinando a Luana, ensinando para ela técnicas de tradução e interpretação. E olha quem já estava interpretando aqui, a Luana. Olha o outro vídeo aqui que ela tinha interpretado. Tá vendo? Exatamente esse treinamento aqui que eu dei para a Luana, o método como interpretar a Libras na prática, e eu ensinei isso para ela, porque ela começou a trabalhar com a gente. Você, ao se matricular hoje no método Fluente em Libras, você vai ganhar o seu acesso completo a esse exato treinamento passo a passo que eu dei para ela, mostrando como interpretar do português para Libras e da Libras para o português. Ao fazer a sua inscrição, pegue o link desse vídeo aqui e então você vai fazer contato com o meu time no WhatsApp e falar assim, olha, eu quero me matricular no método Fluente em Libras, eu vim por esse vídeo aqui e eu quero ganhar o bônus do treinamento para intérpretes que o Madison prometeu nesse vídeo aqui. E aí você vai lá e faz a sua inscrição no método Fluente em Libras. Então, o link está logo aqui abaixo. Vai lá, agora é a sua vez. Você também pode se tornar fluente em Libras, mesmo tendo pouco tempo disponível no seu dia a dia. Vai lá.